Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Adriano que está falando. Seja bem-vindo ao vídeo, bem-vindo ao canal. E para você que não é inscrito, se puder se inscrever e deixar aquele like, agradeço desde já. Pessoal, hoje eu vou dar uma dica para vocês sobre um C3. Tá ali no cantinho ali. O que está acontecendo? Se você dá a partida, ele está patinando. Então eu vou mostrar para vocês o barulho, o que ele está fazendo. E vou desmontar o motor de partida e vou mostrar para vocês o que estragou lá. Se o seu estiver fazendo isso, pode ser esse defeito no motor de partida. Ele dá partida e patina. Então fica no vídeo aí que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou lá no carro agora e vou funcionar e vou mostrar o barulho que ele tá. Fica aí no vídeo que nós vamos fazer junto aqui. Vamos ver aqui se eu vou dar a partida. Deixa eu ver se dá pra ouvir o barulho, ó. Tá desengatado. Ó, patinou. Ele começa a querer rodar. E aí ele faz isso, ele dá esse defeito. Então eu vou tirar o motor de partida e vou mostrar para vocês o que está acontecendo realmente. Aí fica no vídeo aí, valeu? Então pessoal, é o seguinte, o motor de partida fica aqui atrás, lá embaixo. Não vai dar muito para ver, olha lá o automático dele lá. Olha lá, aquela pecinha lá embaixo, tá? Então o que acontece aí? Eu vou tirar ele depois, vou desmontar. A hora que estiver na bancada eu já mostro para vocês aí. E falando o que é. Agora ele deu umas partidas, mas ele patina. Mostrei aí pra vocês. Vou tirar lá e já mostro pra vocês. Valeu? Aí pessoal, já tirei o filtro. Tá ali, ó. Aí agora aqui já aparece mais o motor de partida lá. Agora eu vou acabar de desmontar e já mostro aí pra vocês. Aí pessoal, debaixo do carro. Motor de partida aí, ó. Tá vendo? Tá aqui o motor de partida. Já soltei o automático, soltei os dois parafusos, vou tirar ele fora. Aí pessoal, já tirei, ó, soltei. Tá vendo? Tá cheio de óleo aqui, então provavelmente caiu no Bendix e é por isso que tá patinando, tá? Agora nós vou desmontar ele aqui. Já mostro aí o defeito pra vocês. Vamos ver o que houve no bicho. Tá aí. Motor de partida do C3, tá lá. Bom pessoal, então eu testei ele aqui, eu tô vendo que o Bendix, ó, ele tá, a hora que ele volta, ele fica girando aí a ponta aí, ó. Tá vendo? Não era pra fazer isso. Então ele tá com a engrenagem bem gasta mesmo e ele tá mole. Aí a hora que você volta, ele fica patinando aí ainda. Olha lá. O outro Bendix, eu vou pegar para vocês verem depois, é duro aí para fazer esse retorno. Para frente ele engrena e para trás ele gira assim mesmo, só que ele tá muito mole. Então aí tá o defeito, é o Bendix do motor de partida, tá? Patinando. Agora eu vou desmontar ele, já mostro para vocês desmontado aí, tá? Eu mostro o Bendix. E vou arrancar ele daí do eixo. E já mostro pra vocês verem. Ele tá bem mole mesmo, tá com folga. Desmontar o bicho aí e já mostro pra vocês. Bom pessoal, já desmontei ele aí a parte de cima. A escova até que não tá tão ruim não, tá? Mas nós já vamos trocar porque já vai fazer uma revisão. Esse arranque nunca tinha sido aberto. Então o cliente falou que quer já fazer uma revisão, trocar certinho. Bom pessoal, tirei, ó, tá aqui o induzido com o Bendix, tá? Ele que engrena lá no motor e faz o motor girar. Gira o induzido, consequentemente joga o Bendix pra frente, ele gira o motor. Tá vendo? Pra trás ele patina, pra frente ele gira a peça inteira. No caso aqui ele tá mole, eu não podia fazer isso, ó. Molinho. Ele gira pra trás, mas não desse jeito, ele tá bem mole. E aí ele acaba patinando, na hora que ele vem pra frente, ele patina pra engrenar. Então o defeito é o Bendix mesmo, tá? Tem que trocar essa peça. Aí já vou fazer uma revisão, né? Das escovas, trocar tudo, trocar o Bendix, dar uma lavada boa, montar lá e já mostro pra vocês dando partida. Então tá aqui, ó. Deixa eu pegar as peças dele. Aí. Tá aí o arranque desmontado e o defeito do Bendix. Bom pessoal, tá vendo aqui, ó? Não é o mesmo Bendix, mas é só para poder mostrar. Eu vou pedir o outro Bendix. Esse aqui é um pouquinho mais fino o eixo do que esse, ó. Tá vendo? Os dentes aqui tudo. Esse aqui, ó, ele não roda, ó, pra cá. Ele roda, mas é duro, ó. Esse não, ó.
E só fizer isso aqui, ó, já roda, ó. Esse não, ó. Você roda a peça inteira. Ó, vou segurar aqui, ó. Tá vendo? Ó, ele roda, mas tá bem duro. Esse já é... Não precisa nem segurar, só fazer isso aqui ele já roda. Então é defeito no Bendix mesmo. Vamos trocar o bichinho. Esse é o Bendix. Aí, pessoal, tirei a travinha, ó, ele corre aqui, ó. Tá vendo? Ele vem, corre no eixo. Aí chega aqui, ele gira a guimaleira lá. Tem um fresadinho que é o fresadinho que joga ele pra frente aqui, ó. Bom, pessoal, chegou então o Bendix novo, tá? Tudo certinho, ó. Já tinha mostrado naquele outro Bendix, que era diferente um pouquinho por causa do eixo. Esse aqui é igual. Então nós vamos colocar ele aqui, ó. Põe a travinha. Aí eu vou montar ele direitinho e vou mostrar pra vocês, tá? Tá aí, ó. Esse é o Bendix novo. O problema lá que fica patinando é isso aqui. Aí eu vou montar tudo o arranque direitinho. Testo ele aqui, já põe lá no carro e mostro pra vocês, tá? Aí, pessoal, montado, ó, certinho. Deu um trato aí no coletor. Coloquei o Bendix. Agora eu vou montar aqui. O motor de partida já tá aqui, ó, na bancada. Então vou finalizar, montar lá já e já deu um trato, coloquei a travinha que eu tinha falado pra vocês, ó. Agora é só montar lá. Aí, pessoal, montando agora, vou colocar os porta-escova. E já pôr automático aqui, ó, e já acabar de montar. Aí, pessoal, escova colocada, novinha, bonitinha. Agora vamos fechar aqui e montar o bicho. É só pôr a tampinha. Bom, turminha, então tá montado. Agora eu vou tirar o macaco aí. A gente vai ver junto aí, então, a primeira partida. Já encaixei ele lá, coloquei direitinho. Deixa eu tirar o macaco aqui. Aí a gente já dá a partida e vocês vão ver junto. Partidinha certinho, funcionando direitinho. Vamos dar uma partida e já testar o bicho. Então tá aí, turminha, funcionou direitinho. Obrigado aí pra você que ficou no vídeo até agora. Muito obrigado pelo seu like. Muito obrigado aí se você não é inscrito, se inscreveu no canal. Agradeço desde já, espero que tenha gostado da dica. Valeu? Um abraço, até mais, fica com Deus. Fui!